Olha a fogueira do mês de julho. E a Sara gosta de brincar, hein? Olha quem que tá aqui. Otávio. Filho do Paulilão. Fala assim, Otávio. E aí, beleza? Aí, beleza? Olha essa daqui, ó. Adivinha quem é essa daqui? É a Sara. Sara. Quando você tá, Sara? 12. 12. E você, quando você tem? 1. 4. E você? 7. Que legal. E aqui é o aniversariante Anderson. 36 anos. Hoje é dia 7 de julho de 2019. Século 21. E a Sara não para, gente. Tá querendo se queimar, Sara? Olha aqui, ó. Ó. Fala oi. Vai se queimar aí, ó. Achei bom. Vou pegar a bola pra picar. Pipoca! Cuidado, quase pegou na parte quente. Não, eu vi. Ai, pipoca. Só colocar aqui e já pega fogo. Se virar aquele ali, fica legal. Gira. E vem na pipoca, gente. E vai, Uma vira. sacola de pipoca pra vocês. Direto do Brasil. Vamos comer pipoca. Uhul, uau, uau. Agora dá pipoca para a Sara. Todo mundo comendo pipoca? Ah, não tô comendo pipoca não. Agora eu tô. Tá comendo pipoca, Sara? Segura pra não cair. Vai lá pegar um potinho pra você pôr a pipoca pra você. Pede pra Rosa lá.